Olá, divas e divos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos para mais um conto? Vamos. O conto de hoje é bem especial. É um conto premiado, um conto extraordinário, na minha opinião, uma crítica assim, ó, social esplêndida. E ela nos fala muito sobre uma classe de trabalhadores que nessa pandemia ficou com muito trabalho, mas ao mesmo tempo chegou num patamar que a gente pode considerar como um novo escravo social, que são os entregadores de aplicativos de alimento. Não sei se você está por dentro disso, mas esses trabalhadores, motoboys, entregadores, eles estão trabalhando tanto, tanto, talvez em cidades pequenas como a que eu moro, né, Garibaldi e tudo mais, não seja assim. Mas em cidades grandes, São Paulo, capitais, tá bem diferente. Essas pessoas estão trabalhando 15, 20 horas, muitas vezes, assim, ó, loucura, para poder colocar alimento na mesa dos seus filhos. Em contrapartida, eles não têm nenhum tipo de condição de trabalho, eles não têm CLT e eles também não são autônomos, não são MEIs, é algo assim muito complicado para eles. Eles não têm aonde se enquadrar, não têm direitos trabalhistas, se aconteceu coisa com eles, eles estão simplesmente ferrados, sem emprego. Não tem condição nenhuma, não tem segurança nenhuma. E esse conto aqui, tem muito a ver, você vai ver. Vamos lá? É o conto O Arquivo, de Vítor Giudice, publicado em 1972 em sua obra O Necrológio. O conto integra a coletânea Os 100 Melhores Contos Brasileiros do Século, organizada por Italo Morricone, em 2001. Vou aproveitar esse momento para mandar um recadinho: se você ouvir barulhos de carros, de caminhões passando, é porque eu sou patrocinada pela rua aqui da frente da minha casa, por isso tem esses efeitos sonoros. O arquivo. No fim de um ano de trabalho, João obteve uma redução de 15% em seus vencimentos. João era moço, era seu primeiro emprego. Não se mostrou orgulhoso, embora tenha sido um dos poucos contemplados. Afinal, esforçar-se não tiver uma só falta ou atraso, limitou-se a sorrir e agradecer ao chefe. No dia seguinte, mudou-se para um quarto mais distante no centro da cidade. Com o salário reduzido, podia pagar um aluguel menor. Passou a tomar duas conduções para chegar ao trabalho. No entanto, estava satisfeito. Acordava mais cedo e isso parecia aumentar-lhe a disposição. 2 anos mais tarde, veio outra recompensa. O chefe chamou-lhe e convidou-o para o segundo corte salarial. Dessa vez, a empresa atravessava um período excelente. A redução foi um pouco maior, 17%. Novos sorrisos, novos agradecimentos, nova mudança. Agora João acordava às 5 da manhã, esperava 3 conduções. Em compensação, comia menos, ficou mais esbelto, a pele tornou-se mais rosada. O contentamento aumentou. Prosseguia a luta. Porém, nos 4 anos seguintes, nada de extraordinário aconteceu. João preocupava-se. Perdia o sono, envenenado em intrigas de colegas invejosos. Odiava-os. Torturava-se com a incompreensão do chefe, mas não desistia. Passou a trabalhar mais 2 horas diárias. Uma tarde, quase no fim do expediente, foi chamado ao escritório principal. Respirou descompassado. Seu João! Nossa firma tem uma grande dívida com o senhor. João baixou a cabeça em sinal de modéstia. Sabemos de todos os seus esforços. É nosso desejo dar-lhe uma prova substancial do nosso reconhecimento. O coração parava. Além de uma redução de 16% em seu ordenado, resolvemos, na reunião de ontem, rebaixá-lo de posto. A revelação deslumbrou-o. Todos sorriam. De hoje em diante, o senhor vai passar a auxiliar de contabilidade com menos 5 dias de férias. Contente? Radiante, João gaguejou alguma coisa ininteligível, cumprimentou a diretoria e voltou ao trabalho. Nessa noite, não pensou em nada. Ele dormiu pacífico no silêncio do subúrbio.
mais uma vez, mudou-se. Finalmente deixou de jantar. O almoço era um sanduíche. Emagreceu, sentia-se mais leve, mais ágil. Não havia necessidade de muita roupa. Eliminou certas despesas inúteis, lavadeira, pensão. Chegava em casa às 11 da noite. Levantava-se às 3 da madrugada. Esfarelava-se num trem e dois ônibus para garantir meia hora de antecedência. A vida foi passando com novos prêmios. Aos 60 anos, o ordenado equivalia a 2% do inicial. O organismo acomodara-se à fome. Uma vez ou outra, saboreava alguma raiz na estrada. Dormia apenas 15 minutos. Não tinha muitos problemas de moradia ou vestimenta. Vivia nos campos, entre árvores. Cobria-se com farrapos de lençol adquirido há muito tempo. O corpo era um monte de rugas sorridentes. Todos os dias, um caminhão anônimo transportava ao trabalho. Quando completou 40 anos de serviço, foi convocado pela chefia. Seu João, o senhor acaba de ter o seu salário eliminado. Não haverá mais férias. E sua função, a partir de amanhã, será o de limpador dos nossos sanitários. O crânio comprimiu-se. Do olho amarelado escorreu um líquido tênue. A boca tremeu, mas nada disse. Sentia-se cansada. Enfim, atingira todos os seus objetivos. Tentou sorrir. Eu agradeço tudo o que fizeram em meu benefício, mas eu vou querer a minha aposentadoria. O chefe não compreendeu. Mas, seu João, logo agora que o senhor está desassalariado, por quê? Dentro de alguns meses já vai ter que pagar a taxa inicial para permanecer em nosso quadro. Desprezar tudo isso. 40 anos de convívio. O senhor ainda é forte. O que, que acha? A emoção impediu qualquer resposta. João afastou-se. O lábio murcho se estendeu. A pele enrijeceu. Tornou-se lisa. A estatura regrediu. A cabeça se fundiu ao corpo. As formas desumanizaram-se planas, compactas. Nos lados, havia duas arestas. Ficou cinzento. João transformou-se num arquivo de metal. Caramba! Esse conto, primeira vez que eu li, foi um soco no estômago. Não sei pra você, mas pra mim, foi um soco no estômago. E como eu tava dizendo lá no início do conto, essa tem sido a realidade de muitos entregadores de aplicativo. Nós tivemos uma reforma trabalhista que simplesmente não contemplou essa classe de trabalhadores. Essas pessoas que não têm CLT, que não têm MEI, que não são autônomas, elas são contratadas por aplicativos, trabalham exaustivamente para colocar alimento na mesa dos seus filhos, se sustentar, trabalham às vezes mais de 20 horas, é uma loucura, realmente dormem pouco. Isso é análogo à escravidão. Não sei se você sabe, mas quando você não tem condições trabalhistas e você tem o mínimo para sobreviver, você está enquadrado nisso. Porém, né, como não fica completamente explícito, como a gente tem também toda uma narrativa nas nossas vidas, a gente vive uma espécie de romance, né? A gente romantiza o excesso de trabalho. A pessoa trabalha mais do que ela pode, ela não tem condição nenhuma e parece que ela está tentando vencer na vida, que ela vai conseguir o conto, viver a vida perfeita, americana, aquele sonho que a gente vê nos filmes de conquistar tudo que, né, se você acordar às 4 da manhã, tem até uma frasezinha no Facebook, no Instagram que circula sempre, quer vencer na vida, acorde cedo, arrume sua cama, assim, nossa, é tão fácil, né? Todo mundo que acorda às 4 da manhã, às 3 da manhã, arruma sua cama, vai vencer na vida. Não, quem dera se a vida fosse fácil assim. E vamos lembrar que nesse momento a gente também está numa questão em que todos estão querendo se livrar do coronavírus, tá? Estão querendo ter uma condição de vida, pelo menos uma sobrevivência mais digna. Nós não queremos que infectar os outros, mas também tem uma outra parte que é a questão, eu preciso sair para trabalhar,
preciso trabalhar, eu preciso abrir a minha loja, isso também é uma questão muito importante. E aí ficamos brigando, quem é que tem razão? Ah, porque vocês são os empresários, só pensam neles mesmos. Ah, mas vocês que têm um salário garantido só pensam em vocês, não pensam no empresário. Então a gente fica indignado e o problema é que essa indignação pode daqui a pouco se transformar numa grande busca por algum culpado. E aí nessa busca por um culpado a gente vai encontrar alguém sim que vai ser um boi de piranha, como se diz aquela expressão antiga, em que você vai jogar aquele culpado ali para que seja devorado, vai receber a culpa por tudo e que a gente entregue ao povo aquilo que ele quer. Não foi assim com Jesus Cristo, Barrabás? Foi assim no Holocausto, quando as pessoas, não, os judeus são os culpados pela economia tá indo mal, vamos matar todos os judeus. Gente, coronavírus está aí e nós precisamos pensar na coletividade, precisamos pensar no bem-estar coletivo e precisamos também olhar para o próximo, que às vezes a gente julga muito o outro pelas escolhas deles, mas a gente não sabe o que ele está passando, a gente não sabe as dívidas que ele tem, a gente não sabe as pessoas que ele precisa alimentar. Eu não tenho resposta para isso. Eu não, realmente não consigo dizer, eu estou do lado de tal grupo porque cada um sabe aonde aperta o seu sapato. Que lição você tira desse ponto? Certo? Agora estou sendo patrocinada por uma marca de motos, veja aqui. O barulho, né? Que lição a gente tira desse conto para você? Algo diferente do que eu falei aqui? Coloca nos comentários. Se você está no Spotify, no SoundCloud, você pode ver esse conto narrado, porque eu gravo ele em formato de vídeo, ok? Então me segue lá, @relatoserragaúcha. Grande beijo e até a próxima.